Fala, seus mal diagramados! A esquerda no Brasil vive presa a um dilema. Estar atrelado a essa ideologia e possuir bens costuma ser visto como uma hipocrisia pela direita e até mesmo por membros do nosso campo. Na verdade, quem milita nesse campo não deveria ter nem Instagram. Se você, por descuido, publicar foto de almoço com camarão ou salmão e uma taça de vinho, esteja preparado para ter sua carteirinha de esquerdista caçada pelos fiscais de esquerdismo. Porém, se alguém cujo salário é de conhecimento público e resolve levar uma vida mais frugal e sem ostentação, essa pessoa também é acusada de ser hipócrita ou de querer bancar um personagem humilde apenas no intuito de agradar o público ou o eleitor. Resumidamente, ser de esquerda é passar a vida toda na defensiva e se justificando sobre o porquê você comprou um imóvel, um carro zero ou um videogame, já que na cabeça de alguns, se você votou no Lula, a sua obrigação é morar numa casa com paredes de taipa de pilão, pilotar uma charrete e possuir uma TV de tubo da Telefunken. Em época de eleição, isso piora. As declarações de bens de candidatos de esquerda costumam ser devassadas pelos detratores e imprensa, enquanto Tasso Gereissati vive tranquilo, sem prestar contas sobre como virou o dono de metade do Ceará. E quem apresenta declarações mais humildes são alvos de desconfiança também, como Guilherme Boulos, que até hoje dirige o já famoso Celta da Discórdia. Já faz algum tempo que em toda a eleição o candidato do PSOL aparece a bordo de um dos veículos mais acessíveis da GM durante a campanha. Virou folclore, mas também é uma forma que o deputado federal encontrou para fazer marketing político, o que não é crime. Em tese, não seria um tema para virar polêmica. Talvez só deveríamos discutir o porquê Boulos foi escolher logo um dos carros mais inseguros do mercado automotivo nacional, quando poderia ter adquirido o inquestionável Uno Quadrado, esse sim, um modelo popular que une todas as tribos. Mas no Brasil, até mesmo esse detalhe vira pauta por dias. Ao visitar Marta, ex-Suplicy, Boulos chegou ao local a bordo do Celta, que dessa vez era guiado por um motorista particular, o que posso cravar que é um evento único na história mundial em se tratando desse modelo de veículo em particular. Só na volta, fala com a gente. Na volta a gente fala. E o almoço? Vai ter o que hoje de almoço? Ai, caralho. Sabe, eu sou convidado, né? A cena é puro cinema, pois Boulos visitava a mansão da herdeira dos Smiths de Vasconcelos, família com raízes na nobreza brasileira, proprietária do castelo de Itaipava, no Rio de Janeiro. Marta aplaude a chegada de Boulos com empolgação, afinal é também um momento de redenção para ela. Após trair o PT e a presidenta Dilma, caiu em desgraça e foi acolhida pelo MDB, ganhando até cargo na gestão do prefeito fantasma. Lula, no entanto, a trouxe novamente para perto do PT ao costurar uma estratégia para que ela seja vice de Boulos na disputa pela prefeitura de São Paulo neste ano. Uma aposta que mira na nostalgia do eleitor, que recorda com boa memória da gestão de Marta, que revolucionou o transporte público da capital e a educação com a implantação dos CELs. Se vai dar certo, não sabemos, mas Marta é mais uma da lista de políticos que romperam com o PT na fase em que o partido sofreu perseguição judicial e que agora volta a se relacionar com Lula, como fizeram também Marina, Simone Tebet e até mesmo a ala lavajateira do PSOL. Movimento natural num momento da história em que aqueles que têm algum juízo vão se aliar para combater o perigo representado pelo bolsonarismo e suas variantes. Mas o que gerou o debate nesse encontro foi mesmo o Celta. A direita custa acreditar que Boulos, que vem de uma família de classe média e que ganha um bom salário como deputado federal, só tenha esse carro. Mas isso abre espaço para um outro debate. No Brasil, carro é status. Tem gente que não tem a capacidade de rebocar nem as paredes da casa, mas que não abre mão de dirigir uma SUV branca zero ou seminova. Só que manter essa pose não é algo essencial para todo mundo, acredite. Tem quem nem queira possuir um automóvel ou aqueles que ficam satisfeitos com um veículo que cumpra o papel mais básico do desenvolvimento original de um carro, que é transportar o usuário do ponto X ao ponto Y. Além disso, a história
história do Boulos vira um debate ainda mais surreal quando descobrem que ele optou por morar no bairro do Campo Limpo e não na Vila Madalena ou Pinheiros. Sim, pode ser uma opção para o cara. Falo até como exemplo vivo de alguém que também decidiu morar em um bairro de subúrbio, mesmo podendo viver em um lugar mais centralizado. E também fui o cara que vivia recebendo aquela famosa pergunta de familiares nas festas de fim de ano. E aí, quando vai comprar o seu carrinho? Acredito que se não tivesse filhos, eu nunca teria comprado um. E olha que estou longe de ser uma pessoa que acredita que as ciclovias são alternativas para substituir carro em qualquer situação, porque há lugares de São Paulo que você precisa ser atleta do Tour de France para acessar com uma bike. Mas acreditem, há quem opte em não ter carro ou ter apenas um modelo simples que supra as necessidades mais urgentes. Nessa toada começaram a espalhar a velha fake news de que Boulos finge andar de Celta, mas tem um jatinho. Não, não tem. O irônico é que não existe indignação desse povo quando policiais e pastores aparecem ostentando carrões incompatíveis com os seus ganhos ou que certamente estão isentos de impostos por serem registrados no nome da igreja. Veja só essa notícia, por exemplo. No mesmo dia em que o Celtinha virava pauta nacional mais uma vez, um policial civil aposentado do Rio de Janeiro sofria tentativa de assalto e baleou o bandido. Seria só mais uma cena da violência urbana que assola o Rio. Se não fosse um detalhe, o policial dirigia um Porsche GT avaliado em quase R$1 milhão e cujo IPVA custa o ano todo da aposentadoria do cidadão. Pode ser que estejamos diante de um herdeiro ou grande empreendedor que tinha o fetiche de ser policial civil para servir à população? Claro, tudo é possível. E também não podemos negar que trata-se de um grande poupador. O salário máximo na Polícia Civil do Rio é R$19 mil. Fazendo contas rápidas aqui, o policial pode ter guardado dinheiro por 4 anos sem nem tomar um mate com biscoito Globo na praia. Todo esse esforço para ter o seu sonho realizado. Basta você querer. Pode também ter ganhado na Mega da Virada e decidido continuar a ser policial civil por esse ser o seu dom. Ou é um investidor exemplar, aluno número 1 do Primo Rico e orgulho da Bovespa. Acredito em todas essas possibilidades. E quem não acredita está com inveja. Também há pouquíssimo questionamento pelo fato do fundador da Assembleia de Deus aparecer nos últimos dias dirigindo uma Mercedes de mais de 1 milhão nos Estados Unidos. Pode até ser alugada, mas basta dar uma olhadinha no perfil Outfit do templo para saber que os magnatas da fé vivem de ostentar grifes e carros importados e esportivos. Alguém questiona esse luxo e glamour dos crentes brasileiros que andam por aí parecendo garotos propagandas ambulantes da Chanel, enquanto os fiéis mal conseguem adquirir um terno na Colombo para ir no culto sem ficar parecido com o personagem do Chespirito? Não. Jamais. Vão sempre tentar justificar, dizendo que é fruto de trabalho duro ou da graça de Deus. Esse brincalhão que faz 95% da população trabalhar a vida toda para morrer devendo financiamento para a Caixa Econômica e dar tudo do bom e do melhor para o André Valadão, Edir Macedo e Silas Malafaia. Agora, quem for de esquerda sempre precisará responder pelos seus bens, inclusive quando não ostenta e leva uma vida típica de trabalhador assalariado da classe média. Você é errado se tiver, mas se não tiver, é errado também. Imagina se o Padre Júlio aparecesse por aí com essa mesma nave do Wellington Bezerra, hein? Inventariam que o cara é membro do PCC, dono de 700 milhões de cabeça de gado em Lucas do Rio Verde e por aí vai. É isso aí, galera. Pra quem gosta do nosso canal, assina nosso apoio, seja membro Pix e Conta Jurídica. Caso vocês queiram, posso fazer uma colaboração para que a gente continue por aqui produzindo conteúdo para vocês, além do YouTube. São presentes também no TikTok, no Instagram, no Facebook, no Twitter. E não deixem de conhecer nossas camisetas no site da El Cabriton e o nosso curso no ICL, Instituto Conhecimento Liberta. Para todos aqueles que acham que qualquer pessoa tem o sonho de ter uma SUV branca, só temos uma coisa para te dizer: não passarão.